Gol do Thiago Volpi. Agora sim, cobrança de escanteio. O Thiago pegou, deu rebote. Gol! Lá no fundo, ó, pro Gabriel Sara. Sobreviveu a marcação do Tinga, ele rolou atrás, olha a chance! Gol! Eita, Tinga tem a bola. Vai ter a companhia ali do volante Felipe Tinga. Arrisca, golaço! Olha o São Paulo na bola que continua valendo. Bom, o toque de calcanhar e gol Vinícius pro meio! Paulão botando um pouco mais atrás. Tem levantamento outra vez. A cabeçada! Gol! Utilizando-se no segundo tempo. Daniel agora no chão. Entrou a drible, rolou para trás. É a chance do empate! Da área, em um toque de cabeça, Igor Gomes insistindo, é o São Paulo apertando, gol, nada satisfeito, aperta o São Paulo, outra vez o cruzamento, a disputa em cima, bate de primeira, Brenner, Fortaleza, tabelinha do Yuri César pro David, na cara do gol para descontar! Gol! Volante, mais uma oportunidade, tome passe para a área, vem o desvio! Aí vem Gabriel, olhando só pro gol, ele bate de pé direito, Thiago Volpi! Defendeu Thiago Volpi! Botaram o São Paulo nas quartas, partiu, Léo Pelé, bateu, é gol! Dominou, passou o Brenner, ele rolou, a bola é boa, bateu! Gol! Voltou no Bruno, dominou o Bruno Henrique, rolou pro Gabigol, Gabriel, pé esquerdo, bateu! Gol! Do Campeonato Brasileiro pra você, bola rolando no sábado. Olha o Hugo, que é isso! Brenner! Lá vai ela, lá pra dentro, chegou do Luciano, desviou pro gol! Conseguiu arrumar bem com o Reinaldo, cruzamento pra área, olha o toque de cabeça pro gol! Gol! Com perigo, chegou e fez um corte ruim. O Ilharão dominou o Pablo, Pablo gingou na frente da marcação do Léo Pereira, bateu pro gol! Ferreirinha, vai pro fundo, Ferreirinha, que lance do Ferreirinha, bateu pro gol, Volpi, a bola voltou, Arboleda, Diego Souza, gol! Higgs, Kahneman, o Vitor Ferraz também lá dentro da área, o toque de cabeça, Vitor Ferraz em posição legal! Pro Toró, dá a primeira pedalada da noite, o Hernanes, que é uma opção nova do time.